fundo. Essa peça maravilhosa. Eita, cabritinho que tá rolando aí. Rogério, fica à vontade por aí, obrigado ao pessoal das comunidades vizinhas. Obrigado por estar convidado aqui. Obrigado ao pessoal dessa comunidade que recebeu tão bem a gente e está fazendo essa festa maravilhosa. Vamos lançar! 12h30 até as 6h30 no escuro, esse pantalão para vocês. Sou encontrar o controle de não passar isso. Só amigo, eu quero.